carregar o quê, tio? Já carregar a moça. Academia foi mais um estímulo muscular dos meninos pela vinda, pela adaptação na África, e também já serviu como uma parte de um pré-aquecimento. E hoje a gente priorizou mais um padrão tático, que é um modelo de jogo que a gente está criando no clube. O objetivo é só agregar valores nesse sentido para que ajude a preparar os meninos. A gente vai buscar cada vez mais esse objetivo de dar essa oportunidade internacional para os nossos jogadores. Pela tendência que tem no futebol atual de muita transição de movimento, mais ações com velocidades, né? E agregar com o poder de criatividade que tem os nossos meninos, que eu considero a grande vantagem que nós temos.